Aprendemos com a nossa história que os negros sofreram muitos preconceitos e discriminação e até hoje lutam pelos seus direitos e espaço dentro da sociedade. O Progressistas deu voz e vez ao movimento negro com a criação do movimento Afroprogressistas, um importante espaço para a discussão sobre a participação efetiva da população negra na política brasileira, como explica o presidente nacional do movimento, Bruno Teté. O Afroprogressista, antes PP Afro, ele surgiu em 2015 por um ato da Executiva Nacional. Nós tivemos muitos avanços dentro do movimento e dentro do Partido Progressista. O grande avanço nessas eleições é que hoje o nosso partido passou a ser o quinto maior partido em números de deputados eleitos negros nas eleições para deputado federal e deputado estadual. Hoje nós somos o maior partido em número de vereadoras trans e nós somos o terceiro maior partido em número de prefeitos e prefeitas negras e o quarto em número de vereador e vereadoras negras. O Afroprogressista ele trabalha com a inclusão, seja na questão da igualdade e equidade racial, LGBTs e liberdade religiosa. O nosso grande avanço, sem dúvida nenhuma, é a unidade que nós temos dentro do nosso movimento do Afroprogressista. Nós criamos agora uma comissão para acompanhar os nossos pré-candidatos a vereadores nas próximas eleições, para nós formarmos e ganharmos e sermos o maior partido em número de vereadores e vereadoras negras no próximo pleito. Inscreva-se no nosso canal TV Progressistas 11 e acompanhe o trabalho das nossas lideranças nacionais em todos os estados, as nossas lideranças do Afroprogressista. Somos 11, somos progressistas.